Alta, perna direita, mandou pra dentro da área. Bola viajando do toque, passa muito perto. Tirando tinta da trave ali do goleiro do ABC do Wellington. É, mas o árbitro já havia marcado impedimento ali. Fazer o cruzamento, pulou pra dentro da área, buscando o Leandrão. Tá lá, bateu pro gol. No campo esquerdo do goleiro Zé Carlos, um pro ABC, zero pro Paraná. Paulo Nóbrega Alexandre no Cascata. Cascata tocou pro Leandrão, ajeitou, tocou, vai dar pra pulo e bateu pro gol. Que defesa espetacular! Muito bem colocada ali o Zé Carlos. Aí de novo pra você ver, lembrou pra perna direita. Aí o goleiro defendeu. É a chamada defesa de pagar ingresso. Bem quente, né? Cobrança autorizada, bateu na bola. Só me ajuda o toque de cabeça, vai chegar, conferiu, bateu pro gol, se livrou do goleiro, bateu. Gol! É do Paraná! Bobeira da defesa do ABC. De novo para você ver. Primeira tentativa. Segunda. O gol foi do Cambará. Portanto, está tudo igual aqui no Frasqueirão 1.